Se você olha pra mim, se me dá atenção, eu me derreto suave, neve no vulcão. Se você toca em mim, de emoção, eu me desmancho suave, nuvem no avião. Himalaia e Meneu, este homem nu sou eu, olhos de contemplação. Você olha pra mim, se me dá atenção, eu me derreto suave, neve no vulcão. Se você toca em mim, de emoção, eu me desmancho suave, nuvem no avião. Himalaia e Meneu, este homem nu sou eu, olhos de contemplação. Este homem nu sou eu, olhos de contemplação. Himalaia, pigmeu, minha tribo me perdeu quando entrei no templo da paixão. É o Arte no Ar com a Titane, hoje falando dos seus 30 anos de carreira. E nós vamos comemorar essa data de uma maneira marcante, né? Ô, Titane, é muita coisa para falar, né, em tempo de programa, mas como é que foi aí a gravação do seu primeiro disco? Isso foi quando? Foi em 1986, em Belo Horizonte, na Bemol. Eu só gravei músicas inéditas de autores tão inéditos quanto eu, na época. Então,
um disco em que tem uma variedade de timbres muito grande. E, na época era muito usual, quase que regra geral, que não se podia quebrar, gravar com trio de baixo, bateria e violão ou piano. E eu gravei com muita percussão. Uhum. Então, um disco muito percussivo. Tem músicas do Rubim do Vale, linda. Tem Zé Neto, tem Juca Filho, tem, enfim, muita coisa. Tem um disco muito variado, mas um disco onde já está muito presente os sons de várias partes do interior do país, né? Maracatu, baião e já algumas toadas do Congado Mineiro, misturados com outras coisas. Nesse disco eu tenho como convidados uma guarda de Congado, do Moçambique, do Tchamataí, de lá de Oliveira, e o grupo Akiti. São dois momentos muito distintos assim, da expressão musical, assim, nossa, né? Logo em seguida você já deu um salto, né? Você já foi convidada para uma gravadora de São Paulo. Aí eu assinei um contrato com o Eldorado, fui para São Paulo. Na verdade, foi um momento em que eu cortei muitos laços assim com a minha cultura de origem mesmo, foi uma coisa decidida, necessária. Eu fui, assinei um contrato com o Eldorado, e aí nesse disco produzido pelo Zuzo Homem de Melo, eu gravei autores já clássicos da música brasileira que eu considero que me formaram. Que é o Verão 2001. É o Verão de 2001. Essa música é uma música do Juca Filho também, o autor carioca. Nesse disco eu já gravei João Bosco e Aldir Blanc, gravei Milton Nascimento, gravei Tavinho Moura, e gravei pela primeira vez já um dos paulistas porque eu tenho uma grande admiração, que é o Luiz Tati. Uhum. Eu gravei a música Dúvidas dele. A primeira que eu cantei no programa aqui hoje também foi dele. Felicidade. Né? Então, é um outro momento da minha vida. Lá eu também encontrei o Klaus Viana, que é um bailarino, que eu acho que eu existo como artista antes e depois dele. Ele mudou muito a minha forma de me entender, tanto em cena quanto como cantora. É que seu trabalho tem sempre uma questão de encenação, de teatro um pouco também, não tem? Tem gente que vê na Europa, até falaram comigo que eu era brechtiana. Isso é um grande elogio, mas eu pensei, cara, não sou clausiana mesmo. Eu não penso teatralmente, nunca pensei. Para te falar a verdade, nem texto de música eu presto atenção, a não ser quando a música me pega mesmo, aí eu escuto a letra dela. O meu raciocínio é muito musical, mas tem um esforço de cantar, né? Um esforço de descobrir a própria voz, de descobrir qual que é a sua voz verdadeira. E esse esforço, acho que ele promove um mergulho tão fundo dentro da gente mesma, que é um esforço físico e ele fica expressivo, ele fica bonito em cena. Quer dizer, ele tem uma comunicação que é também de quem está olhando, não é só para quem está ouvindo, né? Então, eu tenho isso muito, assim, sempre os comentários a meu respeito falam isso. Ah, ela rende muito em cena. Ah, ela é muito expressiva em cena. Uma figura do palco. Né? Eu sou, muito dizem isso, eu sou de palco. Agora nós queremos ouvir mais música, né? O que nós vamos apresentar agora? Essa Curiá, do Sérgio Pererê e Leandro, novíssima? Nem gravei. Da Nova Safra. O Pererê todos nós conhecemos, é um dos autores importantes que a gente tem hoje em Minas e para a música brasileira, eu tenho certeza. E o Leandro também é um construtor de instrumentos, um grande arranjador. E agora vocês vão ver um grande compositor. Ele é um dos músicos de um grupo de Belo Horizonte chamado Urucum na Cara. Ah, legal. Eu fui convidada para gravar essa música no primeiro disco deles. E eu agora vou mostrar para vocês. Curiá. Traz a panela, cabinda. Traz a panela de barro. Traz a panela, cabinda. Traz a que não quero não, São Benedito que mandou fazer comida e oração pra essa gente que duvida e alimenta o sofrimento, não entende que a vida é o tempo do cozimento. Traz o balaio, menino, traz o balaio de fulô. Traz o balaio, menino, traz o balaio de fulô. Balaio de balaidos, tristeza que não quero não, São Benedito.
coração dessa gente que aí chora, tendo tudo, sendo nada. Não entende que a demora faz parte da caminhada. O sofrimento não